Saudações a todos e vamos então agora ao próximo jogo: Expedição. Após cumprir uma missão em Vênus, uma estranha criatura invade a nave de uma equipe de exploração espacial. E então vamos lá. Aqui eu encontrei um pequeno problema no jogo: eu não achei o executável dele. Não sei se eu fiz alguma noobice. Não sei o que aconteceu. Confesso que no jogo eu estava até curioso de, de ver como era. Né? era um gráfico diferente. Esse Leia-Me leia aqui não, não é exatamente o jogo. Bom, mas enfim. Infelizmente, Expedição não consegui jogar. Não consegui encontrar o arquivo. Se por acaso alguém encontrou, descobriu como faz, Coloca nos comentários. Eu volto e faço um vídeo aqui. Vamos então aos próximos. Vejo vocês lá.